Bem, gente, mais uma vez com Carlos Alberto Teixeira de Oliveira, mais uma vez com o prêmio Top of Mind, o 21º Mercado Comum Marcas de Sucesso Minas Gerais 2016. Você não cansa de mim, não, né, cara? De jeito nenhum. Será que eu vou ser uma marca de sucesso? O que precisa para ser uma marca de sucesso? Você não precisa ser escolhido marca de sucesso, porque você já é marca de sucesso. Eu vou ser tombado aqui daqui a pouco. Não, de forma alguma. Pelo contrário, você sempre dá o lustro nessa solenidade. E eu diria que você praticamente participou de todas elas. Desde o primeiro evento lá na CDL, passando pelo Palácio das Artes, no Minacentro, que a gente contou com... Maioridade agora. É, maioridade, mas aí que está a grande questão, né? Até quando a gente vai durar, ainda mais diante dessa situação, dessa circunstância penosa da economia brasileira e de Minas Gerais pior. Então, isso mesmo realizando aqui esse ano, isso não significa um carimbo de certificação que a gente vai ter no ano que vem. Né? Sempre tem esses percalços, mas eu fico muito alegre, muito satisfeito, porque, de novo, a gente está aí prestigiando aquelas marcas que estão mais presentes na cabeça do consumidor mineiro, ainda mais Minas se tratando de um estado absolutamente refratário às coisas novas. Mas isso vem de outro lado também dizer o seguinte: olha, é preciso investir em mídia, investir em publicidade e considerar essas questões como investimento e não como despesa. E lamentavelmente a gente nota que o empresariado mineiro está perdendo esse conceito. E essa é muito ruim. Essa relação, essa opção dele é muito ruim, porque nos outros anos seguintes, quando ele não investe, a marca deixa de ganhar essa premiação. E o que é que significa? É um reconhecimento público, né? Diga de passagem. E o que é que significa isso aí, em última instância? Também perda de vendas, significa de outro lado também a depreciação do produto dele, etc. Então, aqui nesse momento, ele é também uma oportunidade de se fazer esse chamamento, no sentido de elucidar um empresário que é importantíssimo ele investir na sua marca, que acaba sendo esse investimento também da marca como um dos grandes quesitos, um dos grandes ativos, um dos grandes patrimônios dele ao lado do capital humano. Então, esse é o objetivo dessa premiação, tem esse conceito também. Falou, Carlos Alberto. Você não deixa nem perguntar, que você já vai direto. Parabéns para você aí. E obrigado aí pela presença, Paulo. Você mercado sempre com o nosso parceiro, nos prestigiando, também nos incentivando, e a gente está ao seu lado também e torcendo por você. Vivendo e aprendendo com o Carlos Alberto. Prazer. Também com o Paulo Naval. Bem, fala aí, Hermes Pardini, eu estou com toda a liberdade falando, mesmo porque, independente de conhecer a família, eu sou um frequentador assíduo. Com 60 anos, você tem que se cuidar. Não é isso, Alessandro? É isso mesmo. Olha o Alessandro Ferreira, ele que é diretor comercial corporativo do grupo Hermes Pardini. Bem, eu estou com umas colinhas aqui, que vocês estão chegando em São Paulo, é isso mesmo? Isso, Pardini, há 3 anos atrás, nós adquirimos 2 empresas em São Paulo, atuando na área de diagnóstico por imagem, análises clínicas e patologia cirúrgica. E agora nós estamos levando o nome Hermes Pardini, a brand Hermes Pardini, para o público de São Paulo. Que vem em cima exatamente da Digimagem, é isso? Exatamente. A Digimagem é uma empresa que atua na área de diagnóstico por imagem, de alta complexidade, também de baixa complexidade, análises clínicas. Uma marca respeitada, uma marca que tem uma ótima interação com os médicos de São Paulo. Mas nós agora vamos fazer a mudança da marca de imagem para o Hermes Pardini, justamente para tentar transmitir o conceito de amplidão de produtos, de diversidade de atuação médica, sair do conceito só de diagnóstico para levar o conceito também de saúde, bem-estar e medicina, como o Hermes Pardini é conhecido em BH. A pesquisa também faz parte dessa história, desse momento. Perfeitamente. O Hermes Pardini, há muitos anos, ele vem se destacando como uma das empresas de saúde que mais investe em pesquisa e desenvolvimento. E o que, que vem ser a pesquisa e desenvolvimento, P&D? É prioridade, né, inclusive? É uma prioridade. A pesquisa e desenvolvimento, hoje nós investimos de 2 a 3% da nossa receita líquida em desenvolvimento de novos exames, novos produtos e novos serviços para a classe médica. Fomos o pioneiro em várias tecnologias no Brasil e a pesquisa e desenvolvimento agora é muito voltada para a área de genômica e medicina personalizada. Aí que vem aqui a genômica, exatamente? Exatamente. O novo conceito que a gente está trazendo também para a medicina
brasileira, é o conceito de genômica e medicina de precisão. Geralmente os tratamentos, principalmente algumas especialidades como oncologia, como neurologia, eles são tratamentos feitos para a maioria da população. Mas através dos dados de DNA, os dados de genômica, nós conseguimos identificar o medicamento certo para a pessoa certa, na dose certa, baseado em seus dados de DNA, os dados dos seus genes, os dados genômicos. E o Pardini está introduzindo esse conceito de medicina personalizada no Brasil. Para fechar aqui, Minas é a terra, Belo Horizonte, o reconhecimento vem daqui. Então, quantas unidades aqui? Aqui nós temos 65 unidades na região metropolitana, todo o colar metropolitano de Belo Horizonte. E cada vez mais a gente investindo no que o paciente mais precisa, que é acolhimento. É carinho, é ser tratado com carinho nas nossas lojas. Que digam as mensagens do nosso Hermes Pardini, paredes afora. Exatamente. Das unidades. É perfeito. É o lado espiritual da medicina que eu acho muito bacana. Perfeito. E é justamente esse valor do Dr. Hermes que a gente procura permanecer, que a gente procura perpetuar na empresa. Tecnologia é importante, trazer novidades tecnológicas é importante, mas o grande diferencial da empresa é tratar os nossos clientes, os nossos pacientes, com carinho, com afeto que o Dr. Hermes implantou. Parabéns para toda a família, para todo o grupo hoje, executivo à frente do Hermes Pardini, inclusive você. Muito obrigado, obrigado pelo carinho. Obrigado. Brilha lá, brilha lá, brilha lá! Vamos falar um pouquinho de Forno de Minas, vamos falar da família Mendonça, que a gente conhece um pouquinho e tem muita emoção, não só pelo pão de queijo, mas por Dona Dalva, pela família, pela Aida, pelo Helder, pela Hélida, que está aqui. Faltou uma, qual foi? Érica. A Érica é médica. Doutora, né? Érica. É. A Aida lá da Ville, a Dona Dalva cuida hoje da fazenda, que tem lá uns... O que ela cria? São hibiscos? Não, são... Orquídeas. Orquídeas. Oh, meu Deus. E você cuida da família toda. E do pão de queijo. Parabéns, mais um título. Tem várias novidades aqui. Novo produto. Que produto que é esse? É o Fit. Pão de queijo Fit. Tem dois aqui. Tem. Fit e o... Quiche. E quiches. Qual a diferença? É pão de queijo Fit. É um pão de queijo feito especialmente... para as pessoas que têm esse cuidado com alimentação saudável, porque ele é sem lactose, sem glúten, com multigrãos, rico em proteínas, em fibras. É um alimento perfeito. E as pessoas... Não é para dieta, é o contrário. É para as pessoas que querem um produto ligado à saudabilidade, né? Agora, o pão de queijo em si, independente de uma coisa ou outra, ele é farinha de mandioca, é isso? É, pão de queijo. Já é mais recomendado em termos de É bem de recomendado porque não tem glúten. Tá. Nenhum pão de queijo tem glúten, tá. Que é feito com fécula de mandioca, então, ou polvilho. Então, não falamos do Fit. Do Fit. E o outro? O outro são as quiches, é um produto francês. Que a Forno de Minas fez uma adaptação, né, para o gosto, para o paladar brasileiro. E a gente está lançando em dois sabores, Lorraine e também multigrãos, para quem é vegetariano, por exemplo. Vocês estão entrando na linha diet, zen, Paulinho Navarro, dos anos 80. Tem que inovar, Paulinho, tem que inovar. É o caminho, né? São produtos inovadores. São produtos, né, de outros países, mas a gente tem o cuidado de fazer da melhor forma possível, com a qualidade que a gente exige, né, e o consumidor da gente também. Tá. Na pauta aqui também, Olimpíadas, né, que passa. Que passa que a gente está fazendo um trabalho grande nos Estados Unidos, né, nós estamos divulgando pão de queijo mineiro para os americanos, para o mercado americano. E a gente entende que as Olimpíadas é o melhor momento para a gente apresentar um produto tipicamente mineiro, mas a gente vai apresentar para o mundo todo, né, durante as Olimpíadas. Mas como é que é isso? Tem uma ação de marketing toda planejada? Sim, sim. A gente contratou a Camila Alves, né, que é mineira, como uma embaixadora. Um vídeo? Não, vão ter para eventos, que vão ter eventos no Rio de Janeiro, né, durante as Olimpíadas, e ela vai ser nossa embaixatriz.
Bacana, bacana. E aí distribui o produto, faz a... Sim, vamos fazer degustação, vamos fazer um kit com produtos brasileiros. Uhum. Né, a... Para ser distribuído. Sim, é, pão de queijo, goiabada, cachaça. Tá de louco, de mineira. A última aqui, prêmio melhores empresas para trabalhar, que prêmio que é isso? Esse prêmio é The Great Place to Work, né? É uma multinacional que faz um trabalho em quase 50 países. E a gente participou dessa pesquisa ano passado e ficamos entre as 44 melhores empresas para se trabalhar em Minas. Ficamos bacana. Em 12º lugar. Bacana isso. Bom demais. Isso que é enche de orgulho a família inteira? Orgulho a todos os colaboradores da Forno. São por... quantos funcionários hoje? Quase 1.000. Brincadeira. Quase 1.000. Tem emprego lá não? Tem, nós estamos contratando. Nós estamos contratando. Graças a Deus. Eu vou mudar. Porque lá, você põe no forno, a coisa cresce, né? É assim que tem que ser. Se não crescer na minha barriga, tá bom. Tem que crescer, tem que crescer. Mas é a receita não só do sucesso, do queijo de sucesso, do pão de queijo em si, da Dona Dalva, mas também numa empresa bem sucedida. Parabéns a todos vocês. Obrigada. Você à frente aí. Obrigada. Um beijo. Obrigada. A tia Aida também lá na Laville, lá. É tudo de bom também. Obrigada, obrigada. Obrigado. Gente, eu estou tendo o prazer de conhecer aqui o Nilton Brucoli Filho, gerente de vendas regional Souvenir, né? Parabéns para você. O prêmio é na categoria... Marcas de sucesso, ganhamos um prêmio de excelência em tintas. Na verdade, a gente vem ganhando esse prêmio, o Top of Mind, daqui e também de outras regiões. A gente já vem ganhando há muitos anos, né, consecutivos. A marca tem se estabelecido como uma das marcas preferidas do consumidor no Brasil inteiro. Bem, mas agora eu vou falar de Minas Gerais, que é o reconhecimento daqui. Ó. São mais de 50 anos a Souvenir e Belo Horizonte, Minas Gerais, representa muito para vocês. Não é à toa que você está aqui com esse reconhecimento. Né? Com certeza. Está na cabeça, literalmente. Com certeza. É, Minas Gerais é uma das regiões foco de atuação da Souvenir, onde a marca tem feito investimentos constantes para estar próximo do público consumidor dela. Como, por exemplo, só para citar alguns exemplos, a gente tem feito uma participação na Casa Mostra Construir, que é uma mostra de decoração da região em que nós estamos presentes com uma parceria. E a gente busca atender o consumidor nosso com a maior excelência possível, entregando sempre as melhores ofertas para atender as necessidades dos consumidores. A distribuição do produto, ela passa mais do que literalmente pelas boas casas do ramo, mas passa também por profissionais, né? Arquitetos, decoradores, que sabem o custo-benefício, a qualidade exatamente do produto, né? Exatamente. Na verdade, a Souvenir tenta estar em contato também muito próximo dos profissionais. Nós temos o reconhecimento dos nossos produtos por parte desse público, tanto de arquitetos quanto de pintores. E a gente tenta sempre inovar nos nossos produtos para que atenda às demandas desse público também. E dentro desse contexto, Belo Horizonte, como uma cidade jardim, né? Com Belo Horizonte, dá para literalmente pintar aí um arco-íris e muito mais, não é isso? Com certeza. Acho que eu fui até inspirado. Com certeza. Vou fazer essa propaganda, o que você acha? Oh, ótimo, ótimo. Garoto propaganda como você, são mais alguns anos de sucesso. Opa, de Belo Horizonte sai um arco-íris e aí. Mas é por aí, né? Só alegria. Emprego muita gente, um momento complicado da economia e vocês aí firme. É, apesar do momento difícil, a gente tenta sempre mostrar o custo-benefício dos nossos produtos, né? Os nossos produtos conseguem entregar um desempenho superior a um custo acessível. Um exemplo disso, por exemplo, é o nosso produto lançamento Max Rendimento, que consegue, por meio de uma embalagem reduzida, com uma fórmula super concentrada, consegue ter um desempenho superior ao de tintas tradicionais no mercado e com um custo bastante acessível. E como você disse, a marca está muito preocupada na renovação de ambientes e em deixar os ambientes e a vida mais bonita para as pessoas. E, então, isso faz muito parte do nosso negócio, valorizar os ambientes e valorizar a casa do consumidor. Prazer em vê-lo. Grande abraço. Parabéns obrigado, um abraço. Toda a equipe. Obrigado. Muito obrigado. Um abraço. Neto Araldi, grande figura, Fiat aqui, lado a lado aqui, um prazer estar aqui com vocês. Parabéns, prêmio Excelência em Montadora de Veículos. Me dá a receita do reconhecimento dentro desse contexto nacional hoje, exatamente a Fiat acelerando aí, na curva, literalmente. É,
Bem, a Fiat, você sabe, ela vem mantendo a liderança de mercado no mercado brasileiro de automóveis nos últimos 14 anos. Né? E esse ano a gente está também pautado pela ideia de superar a crise através do investimento e do lançamento de novos carros. Nós lançamos esse ano já o Fiat Toro, que é a picape, que é um sucesso. Lançamos o Fiat Mobi, que é um carro urbano por excelência. Eu vi lá, convite de vocês, obrigado. Ah, muito obrigado. Então, e lançamos o Fiat Mobi, temos ainda mais uma surpresa para esse ano e até 2018 vamos ter um lançamento por semestre. Significa o seguinte, a ideia é apresentar novos carros de modo a estimular a renovação do mercado brasileiro e também estimular o consumidor. Falou tudo. Parabéns para você, né, o nosso presidente, o nosso Marco Antônio. Muito obrigado e continue aí com esse sucesso seu aí. Prazer, obrigado. Querido. Obrigadão. Numa época dessa, quando se fala só em crise, dificuldade, a gente permanecer recebendo o reconhecimento do público, reconhecimento dos nossos usuários, dos nossos parceiros, realmente é uma coisa assim que estimula a gente a continuar trabalhando sempre para superar, né, principalmente nesse momento, superar as dificuldades que a gente vem encontrando.